Por trás de cada latido dos cachorros há uma emoção que precisa ser compreendida. O cachorro é um ser emocional que late por uma variedade de motivos. Existem vários tipos de latidos que os cachorros podem emitir, cada um com um tom e ritmo distintos, e que indicam diferentes emoções e intenções, como por exemplo, o latido de alerta. Esse tipo de latido é fácil de entender quando o cão detecta um intruso, seja uma pessoa desconhecida, um animal ou até mesmo um objeto estranho.
É um latido forte e contínuo que tem o objetivo de alertar o dono sobre a presença de um potencial perigo. Tem também o latido de saudação. Quando o cachorro está feliz em ver alguém que ele conhece, ele pode emitir um latido de saudação. É um som agudo e rápido, que geralmente é acompanhado de movimentos de abanar o rabo e saltos de alegria. Latidos de frustração. Quando um cão quer algo que ele não pode alcançar, ele pode emitir um latido de frustração. Esse latido é muitas vezes alto e repetitivo, e é um sinal de que o cão está chateado ou irritado. Latido de dor. Se o cão está ferido ou sentindo dor, ele pode emitir um latido alto e agudo. Esse tipo de latido é uma forma de comunicar a dor para o seu dono e pedir ajuda. Latido de agressão. Quando um cão está se sentindo ameaçado ou quer proteger o seu território, ele pode emitir um latido de agressão. Esse latido é geralmente profundo e grave, acompanhado de rosnado e postura corporal ameaçadora também. E também tem um latido de ansiedade. Se um cachorro está ansioso ou com medo, ele pode emitir um latido agudo e repetitivo. Esse tipo de latido é uma forma de expressar a ansiedade ou medo e pode ser acompanhado de comportamentos como tremores, ofegar e lamber as patas. Entender os diferentes tipos de latido dos cachorros pode ajudar os donos a identificarem a causa do latido e a tomar as medidas adequadas para lidar com o comportamento do animal. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo com vários cachorros latindo e os diferentes tipos de latido também. E se você gostou, já se inscreve aí e eu te espero nos próximos vídeos.